Valendo! Os robôs aceleram suas armas. Vai pra cima o robô KBR. Bom ataque do Shedda! KBR fica de ponta cabeça. Bom encontro entre as armas. Shedda vai tentando sair da situação. KBR vai pra cima mesmo de ponta cabeça. Bom ataque do Shedda. Joga KBR contra a parede. A arma do KBR não para. Bom ataque entre as armas, o robô KBR arremessado na parede, joga também para a lateral o robô Shedda. Shedda que agora apresenta locomoção, problema na sua locomoção direita. Shedda vai para cima tentando atacar cada vez mais. Vai fazendo uma pilotagem estudando o robô Shedda. Boa investida do robô KBR. KBR tem um problema ali na sua lateral. Bom ataque do robô KBR, joga o robô Shedda na parede. Fica imóvel. 2, 7, 6. Aê, posição de mobilização, o robô Shedda. KBR vai para cima mais uma vez, atacando. Um round muito lindo da categoria Entwave.